Estamos assim unindo os nossos pensamentos em comunhão com Jesus, cumprimentando os mentores aqui presentes, que já nos receberam, que já prepararam esse ambiente, iluminando com amor, com paz, com harmonia, com alegria. Pedindo a Jesus, nosso mestre, modelo e guia, esteja conosco nessa noite, nos inspirando, nos protegendo, nos auxiliando a escutar todos os ensinamentos que necessitamos, para que nos tornemos pessoas melhores. Graças a Deus. Bom, lembrando todo mundo que a gente vai ter o Congresso Espírita Nacional aqui no Oregon, sediado aqui em Portland. No dia 30 de setembro, e para quem tiver interessado, pode conseguir os ingressos no spiritsymposium.org. Hoje a aula é uma aula muito profunda, muito, quer dizer, complexa, para a gente compreender num aspecto mais profundo mesmo. Umas coisas, quando a gente olha a princípio, falando de percepção, sintonia e concentração mental, e a gente está no módulo 2, tema 3, parece uma coisa que a gente já viu, já tocou, já falou muitas vezes, mas a hora que, o ponto aqui era realmente a gente ir fundo. E hoje eu fiz uma pesquisa profunda nesse aspecto, para a gente fazer uma reflexão da nossa responsabilidade dentro de uma reunião espírita de verdade. Então, eu vou falar de percepção, vou falar de sintonia e vou ir um pouco mais fundo no aspecto da concentração mental, que é a terceira parte. A percepção, como já fala no livro, ela primeiro foi comentada pelo cientista Ryan, e como uma percepção extrasensorial, isso a gente já falou várias vezes, tem essa psigama, que são dos efeitos inteligentes, sem psicapa, que são dos efeitos físicos. A gente já estudou, já discutiu que esses efeitos tanto podem ser anímicos quando eu estou me ligando com meu ser maior, ser eterno, não a Ana, que é a roupagem atual, mas eu, espírito criado por Deus, ou mediúnico, quando existe uma outra entidade fornecendo as informações. Então, é interessante a gente prestar atenção nessas percepções. No momento que a gente está trabalhando a nossa mediunidade, a gente tem que estar atento quais são essas sensações que estão circundando a gente, que tipo de percepção que eu posso ter. Quando a gente vai em termos dessa função psi, a gente também já estudou isso nesses efeitos inteligentes: tem telepatia, tem clarividência, tem presságio, tem psicometria. Eu não tenho um efeito físico propriamente dito. Então, no momento da reunião mediúnica, eu posso ter uma inspiração. Eu não estou tendo a clarividência, por exemplo, eu não estou vendo o espírito que está se comunicando, mas eu posso receber a inspiração falando, eu como uma pessoa que está conversando com aquele espírito, doutrinando o espírito, de que ele está com dor, ou que ele está doente, ou que ele estava aprisionado, que ele está carregando algemas. Isso já aconteceu comigo. Então, a gente vai receber esse tipo de inspiração, apesar de não ter a clarividência, né? No caso da psicometria, acho que muitos de vocês sabem que é quando as pessoas conseguem, por exemplo, pegar um objeto e, pegando aquele objeto, já conseguem enxergar tudo que existia no momento daquele objeto, né? Ou onde a pessoa, os donos daquele objeto, onde ficava aquele objeto, o que que aconteceu ao redor daquele objeto, né? No caso da reunião mediúnica, isso não é tão importante. O mais importante é a gente usar essas funções extrasensoriais para ajudar a gente nessa conversa com os espíritos que estão aqui. Esse é o ponto da discussão.
No caso do psicapa, aí já são efeitos físicos, né? Tem a levitação, que é meio óbvio. Eu achei um vídeo interessante sobre telecinesia, e eu trouxe aqui para vocês verem, né? Que é basicamente a movimentação de objetos. Isso não é tão comum. Vocês estão vendo o meu vídeo ou não? Não. Então, espera. Não. Então, espera só um pouquinho. É, eu tenho que fazer o share da. Peraí. Então, no caso. A gente está falando de movimentação de objetos que, dentro de uma reunião mediúnica, normalmente não acontece, são efeitos mais raros. Mas eu achei interessante a gente perceber o que está acontecendo em termos do movimento do ectoplasma, né? Porque essa movimentação é uma movimentação da matéria. Então, ela começa através do pensamento, da vontade, né? E se manifesta. Normalmente, o ectoplasma, ele sai pelas extremidades da gente, das mãos, dos olhos, do nariz, das orelhas, né? E tem a teleplastia. Na teleplastia, tem uma história muito interessante, que é quando se printa em áreas, em paredes ou no chão, figuras, imagens, né? Então, no caso, a mais famosa de todos são essas faces de Belmez. Belmez é uma cidade que fica na Espanha. E basicamente morava uma senhora na casa e, de repente, no chão dela, que era um chão de cimento simples, começaram a aparecer faces. E essas faces mudavam de ponto. E ela ia lá e esfregava, esfregava, esfregava e não, a face não saía. E aí depois chegaram à conclusão de que essas faces eram de uma pessoa que tinha morrido na redondeza, né? Então, e depois que essa senhora desencarnou, essas faces não apareciam mais. Então, ela era, exatamente, ela era a médium de teleplastia, né? Quando a gente vai para o livro dos médiuns, a gente vê, sabe já, que tem os médiuns de efeitos físicos, que fazem exatamente essas manifestações físicas, e tem os de efeitos intelectuais, que são aqueles que transmitem as comunicações de psicofonia, enfim, psicografia, etc. Isso tudo a gente já estudou. Nessa percepção extrasensorial, o que eu acho que é importante é que isso. Como ela é extrasensorial, ela independe das minhas limitações físicas, corporais. Então, mesmo que eu seja cega, eu posso ter vidência. Mesmo que seja surda, eu vou estar ouvindo, né? Então, e essa percepção, ela vai ser mediúnica desde que venha de desencarnados, ou vai ser anímica desde que seja minha mesmo no momento de emancipação da alma. Porque eu, como espírito, eu sou pleno, né? Eu não tenho deficiência. O corpo é o instrumento vem com defeito por esse ou por aquele motivo. Mas eu, como espírito, não, né? No caso da reunião mediúnica, eu vou estar usando essa minha percepção extrasensorial para conseguir entender qual é a qualidade dos fluidos que eu estou recebendo. Se eu estou recebendo um mentor, eu vou estar sentindo fluidos que são reconfortantes, que são pacificantes, que são tranquilizantes. Eu vou me sentir bem. Quando eu estou envolvido, né, no caso, com um espírito que está necessitado, muitas vezes eu vou ficar cansado, vou ficar com dor, eu vou ficar com mal-estar. Por quê? Porque os fluidos que estão vindo daquela entidade, de alguma forma, estão envolvendo o meu próprio perispírito. A outra coisa que é importante a gente lembrar, e isso, a gente lembrar a importância da gente chegar antes no trabalho, né? Principalmente no trabalho mediúnico, 15 minutos antes, porque a gente está mergulhado num oceano de vibrações. Então, a gente tem 20 bilhões de almas pensando. A gente lembrar a diferença entre os animais. Senta, Cooper, canta, entra, caminho. Entre os animais
E os seres humanos, basicamente, é a inteligência e o pensamento contínuo. É isso. Então, eu tenho raciocínio. O cachorro, ele tem pensamento? Pensa. Mas ele não tem um pensamento contínuo. Se eu der uma equação algarítmica para ele, não consegue resolver isso. Nós, como humanos, nós pensamos o tempo inteiro. E talvez essa seja a nossa maior vantagem e desvantagem. Porque se meu pensamento não para, a qualidade daquilo que eu penso vai plasmar a minha realidade, né? Então, eu estou chegando aqui no trabalho, eu estou envolta esse mar que é descrito por Emmanuel, que é descrito por André Luiz, que é descrito por Kardec. Eu estou imersa nessa massa mental de 20 bilhões de almas. Porque o pensamento ele não tem barreira entre encarnados e desencarnados. Aí eu entro na reunião mediúnica e pá, eu já quero imediatamente estar ligada com os mentores. Eu não vou conseguir. É necessária uma transição. A outra coisa que eu acho que é importante é a gente lembrar que a gente não é médium só aqui, né? Então vamos ver. Então a Ana durante a semana, brigou com o marido, chutou o cachorro, tocou o filho para fora de casa, xingou o chefe, viu um monte de filme violento na TV. Hoje é segunda-feira, é dia da reunião mediúnica, onde eu vou ser boazinha. Não é assim que funciona. Por quê? Porque toda essa matéria mental, todo esse pensamento, ele está me envolvendo. E aí fica muito difícil para os mentores conseguirem trabalhar comigo, eu estando com essa faixa vibratória de 7 dias de lixo. Foi? E isso a gente vai falar muitas vezes, que o médium bom, e isso me chama um pouco a atenção. Porque a Aline comentou uns tempos atrás, falando assim, puxa vida, a gente é chamado tanto à responsabilidade, a andar direito, a fazer as coisas direito, e eu fico pensando, né, se não põe pressão demais na gente. E eu acho que é importante a gente pensar na doutrina, ninguém está forçando ninguém a fazer nada direito. A gente não é do tipo, não, você tem que fazer isso. Não, não é isso. Não existe, não é preto ou branco. Mas o fato da gente saber que é difícil a gente manter o nosso equilíbrio 7 dias por semana é muito difícil, é muito difícil. Ainda mais quando a gente está mergulhado num mar de pensamento de um planeta de expiações e provas. Então, a gente está toda hora recebendo fluidos negativos, a gente está toda hora encontrando situações que vão tirar a gente do sério, que vão deixar a gente chateada, ou o corpo tá doente, ou a gente perde alguém que a gente gosta. A gente vai estar sempre vivendo experiências difíceis. Então, mas isso não significa que a gente não deva saber o que é que a gente tem que fazer, né? Então, eu acho que o ponto da gente aqui é a gente entender o que é certo. O que é certo é a gente tentar andar certo. A gente tentar trabalhar a nossa defesa mental. A gente vigiar os nossos pensamentos. A gente trabalhar a nossa reforma íntima, né? Porque é a forma da gente conseguir ser um médium melhor. Agora, à medida que a gente vai melhorando como pessoas, a gente vai melhorando a nossa percepção também. E a gente vê isso muito claro nos livros de André Luiz. Em que os espíritos mais evoluídos, eles têm uma capacidade de visão ou de interação muito maior do que a dos menos evoluídos. Isso vai acontecer com a gente também, né? Então, nós vamos ser instrumentos melhores, nós vamos conseguir perceber as coisas melhor, de uma forma melhor, à medida que a gente se moralizar. Mas espera aí, Ana. Então quer dizer que todo médium que tem as faculdades mediúnicas bem desenvolvidas são moralmente evoluídos? Não, não são. Uma coisa não tem nada a ver com a outra. Muitas vezes, esses médiums vêm com essas faculdades evoluídas exatamente como uma prova.
para que eles continuem no caminho reto. Isso está muito claro no livro Os Mensageiros. Uma coisa não tem nada a ver com a outra. Mas o que eu estou querendo dizer é que à medida que a gente se melhora moralmente, a nossa percepção extrasensorial vai ficar mais aguçada para os espíritos superiores e para que a gente consiga trabalhar no bem, né? Aqui no livro Roteiro, capítulo 26, tema afinidade, Emmanuel fala: o homem permanece envolto em largo oceano de pensamentos, nutrindo-se de substância mental em grande proporção. Então, olha só, gente, a gente está se nutrindo, nutrindo. Eu acho que é tão importante, de bom ou mal, exatamente. Essa nutrição acontece o dia inteiro, a gente queira ou não queira, com as pessoas com quem a gente convive, as conversas que a gente tem, os lugares que a gente vai. A gente está mergulhado nesse pensamento, quando a gente está acordado e quando a gente está dormindo. Toda criatura absorve sem perceber a influência alheia nos recursos imponderáveis que lhe equilibram a existência. Então, essa percepção, ela pode até não estar aguçada, mas eu estou absorvendo. E aí, o que o outro está trazendo para mim, aquela carga boa, aquela carga ruim, eu vou levar junto comigo. É uma malinha, um presentinho que eu levo para casa. Agora, pode ser um presentinho bom ou um presentinho ruim. De modo imperceptível, ingerimos pensamentos. Essa comparação que ele faz de alimento espiritual, né, usando o pensamento desse jeito, eu acho que mexeu demais comigo, né? Porque não só os pensamentos que a gente está criando, mas os pensamentos que a gente está ingerindo. Pensando aqui na sala mediúnica, olha só, a gente chega aqui, eu vou terminar aqui a última frase: de modo imperceptível, ingerimos pensamentos, a cada instante projetando em torno da nossa individualidade as forças que acalentamos em nós mesmos. Então, a gente chega aqui no centro espírita. Aí eu falo assim: nossa, meu dia foi muito difícil. Nossa, no trabalho, ai, teve um problema atrás do outro. Aí eu cheguei aqui, peguei trânsito, estava mó bagunça por causa da chuva e o cachorro ficou doente. O que que eu estou fazendo? Esse ambiente está todo preparado. O ambiente está todo preparado. Aí eu venho para cá. Todo o trabalho que os mentores fizeram, eu vim para cá e trago o lixo tudo aqui para dentro. Quando a gente chega numa reunião mediúnica, num trabalho mediúnico, e a gente fala: vamos deixar os nossos problemas do lado de fora, a gente está tentando fazer uma coisa impossível? Não. É possível fazer isso? É. O que a gente está tentando fazer é: vamos estar no presente. Então, eu não vou pensar no jantar que eu tenho que fazer. Eu não vou pensar que meu filho está com febre. Eu vou estar aqui no momento. Enquanto eu estiver aqui, eu estou aqui. Em meditação, e a gente vai falar um pouco disso depois na parte da concentração, porque eu acho que a filosofia oriental traz muito conteúdo para a gente, né? Talvez o fato de eu estar estudando yoga e Ayurveda, a gente percebe, eles estão muito mais evoluídos no aspecto psicossomático do que o lado ocidental, que é muito mais materialista, né? Então, uma das coisas que, uma das técnicas de meditação é, primeiro, você se sentir no presente. Então, você parar aqui e tá. Sentir meu bumbum na cadeira, meu pé no chão, o barulho do ventilador, para você ter certeza que a sua mente está no momento, não está nem no passado, nem no futuro. Você está aqui. E no momento do trabalho mediúnico, lembrando que o trabalho mediúnico não é só a mesa mediúnica, não é só o trabalho de desobsessão, porque a gente é médium o tempo inteiro. A gente está dando uma palestra, eu estou sendo médium? Eu estou sendo médium. O quanto daqui que eu estou falando, eu não estou sendo inspirada nesse instante? Um monte, né? Quando eu estou falando, o ectoplasma, o amor que eu coloquei para preparar essa aula para vocês, que foi muito amor que eu coloquei para preparar essa aula para vocês, sinceramente, foi muito amor. Esse aqui do plasma está saindo e está sendo
digerido por vocês também, né? Se eu fiz uma aula mal feita, com má vontade, com despreparo, qual é o alimento espiritual que eu estou passando para vocês? É diferente, né? Bom, sintonia. Então, a gente agora, passando para a parte, a gente lembrando, né? Então, a gente começou percepção. Então, essa parte da percepção, primeira parte. Segunda parte agora, sintonia. Sintonia, a gente já sabe o que que é. Reciprocidade. Concordância, boa ou ruim. A lei de sintonia é real. Semelhante atrai semelhante, não importa. Encarnado ou desencarnado. Então, quando a gente fala que eu me ligo na rede de Wi-Fi de 20 bilhões de elementos, encarnados e desencarnados da Terra, na mesma qualidade de pensamento que eu estou. Isso pode ser altamente poderoso ou pode ser altamente negativo. Essa sintonia é lei divina. Então, ela acontece desde no átomo até o macrocosmo. A lei de sintonia vai acontecer dentro do átomo que existe dentro da célula do meu corpo. É, e a gente já sabe isso, de conversar com a célula, de conversar com as partes do corpo que estão doentes, né? Tem um livro, oh meu Deus, esqueci o nome dele, ele é muito famoso. Um homem que tinha, ele dá palestras de autoajuda agora, já já eu lembro o nome dele. Mas ele era quiropata, estava um super atleta, jovem, sofre um acidente, atropelado por um carro, fica tetraplégico. E aí ele teria de fazer uma cirurgia que ele não ficaria normal. E aí o que ele faz? Ele resolve não fazer cirurgia. Ele falou assim, não, eu vou me tratar. Joe se encerra, eu acho que é o nome dele. É Joe alguma coisa. E aí, no começo, ele morrendo de dor. Depois de acho que 2 ou 3 meses, ele consegue ficar em paz e começar a conversar com as células dele. Como ele era quiropata, ele conhecia todas as partes do corpo. Então, ele começou a mentalizar cada parte do corpo dele, do esqueleto dele, que estava deformada. E começou a ajustar essas partes. Em 3 meses, o corpo dele estava completamente diferente. 6 meses depois, ele estava completamente diferente. Os médicos tinham falado que ele nunca mais ia conseguir andar. É, não só ele anda, como ele dá palestra. É, então, é interessante isso. Dessa sintonia, eu posso me sentir vítima, eu posso achar problema em tudo que eu quero, e é isso que eu vou encontrar. Eu posso procurar cura, e é isso que eu vou encontrar. No caso do trabalho mediúnico, qual a importância dessa sintonia? Eu vou estar dentro de uma sala que está sendo protegida, mas a gente sabe que eu posso estar sintonizada com espíritos mais elevados ou menos elevados, né? Ela vai estar protegida? Vai. Eu posso trazer espíritos menos protegidos para a sala? Posso. Menos elevados? Posso. Então, essa vigilância mental é muito importante. Agora, voltando. Eu sou médium 24 horas. Então, se eu não treino o meu pensamento no pensar bem a semana toda, se eu não treino o meu pensamento a pensar bem. Bem, então, se eu passei a minha semana inteira com uma sintonia baixa, só andando com pessoas que não trazem nada de bom para mim, eu só pensando coisas negativas, para eu conseguir fazer essa mudança de sintonia, vai ser muito mais difícil, né? Então, eu mudar a minha sintonia precisa de ter prática, como qualquer outra coisa. É uma reeducação mental. Em vez de eu ficar só pensando em coisas ruins, eu começar a me policiar.
de trocar um sentimento ruim por um sentimento bom, eu trocar uma preocupação por uma coisa de gratidão, de aceitação, de paz, né? No Livro dos Espíritos, na pergunta 518, a gente tem o seguinte: você quer ler para mim, Letícia? Assim como são atraídos pela simpatia, para certos indivíduos são não igualmente os espíritos por motivos particulares para as reuniões de indivíduos? Já não entendi a pergunta. Também não. Assim como são atraídos Atraídos pela pela simpatia, simpatia para. são igualmente os espíritos por motivos particulares para reuniões. Ah, tá. Assim como é atraído de corpo, Por simpatia. simpatia, não são os espíritos, né? Os espíritos preferem estar no meio dos que se lhes assemelham. Acham-se aí mais à vontade e mais certo de serem ouvidos. Sintonia. É pelas suas tendências que o homem atrai os espíritos. E isso quer esteja só, quer faça parte de um todo coletivo, como uma sociedade, uma cidade ou um povo. Portanto, as sociedades, as cidades e os povos são, de acordo com as paixões e o caráter neles predominantes, assistido por espíritos mais ou menos elevados. Os espíritos imperfeitos se afastam dos que os repelem. Segue-se que o aperfeiçoamento moral das coletividades, como os dos indivíduos, tende a afastar os maus espíritos e atrair os bons, que estimulem e alimentam nelas o sentimento do bem, como outros lhe podem insuflar as paixões grosseiras. Trazendo isso pro pensamento da nossa reunião mediúnica. Então, você imagina que a gente tem ondas pensantes aqui dentro. Mas da mesma forma que a gente coloca depois no grupo pra gente, o nome do autor que eu tava falando chama Joe Dispenza. Ele é bem famoso dessa história que eu contei para vocês do médico que foi atropelado. Então, a gente está aqui dentro de uma reunião mediúnica, tem aí as correntes de pensamento, as ondas pensantes aqui. Aí entra uma pessoa que está numa onda completamente diferente e bagunça todo o resto. É como se fosse aquele ruído que a gente escuta no rádio, na estação de rádio, a interferência na estação de rádio, né? A qualidade dessa reunião mediúnica, a qualidade do nosso centro espírita vai ser proporcional à qualidade dos membros. Isso é muito importante. Então, o dirigente pode ser bom, o doutrinador pode ser bom, o médium pode ser bom. Não faz diferença, gente. Se não tiver esse feixe forte, a reunião, o centro, não vai para frente. E eu acho que isso que é importante a gente pensar. Porque, no caso, como a gente está vendo aqui, são essas tendências da gente que vão estar atraindo esses espíritos melhores ou piores para virem dar cobertura espiritual para o trabalho que a gente está tendo. Quando a gente vai se melhorando, como? Através de prece, através de trabalho na nossa reforma íntima, evangelho no lar. Os espíritos que são nossos inimigos, eles vão se afastando de nós. Por quê? Da mesma forma que eu não gosto de beber, se eu for sair com gente que bebe muito, eu não vou achar graça, porque eles vão ficar bêbados, vão começar a falar bobagem, vão começar a ficar inconvenientes. Eu não gosto. Então eu me afasto. Eles vão continuar bebendo. E eles também não vão achar graça em estar comigo. Eles vão parar de me convidar também, porque eu não bebo, eu sou sem graça. Então é importante a gente lembrar o poder que essa sintonia tem no nosso bem-estar, na nossa evolução. No livro Pensamento e Vida, no capítulo 8, Associação. Se o homem pudesse contemplar com os olhos as correntes de pensamento, reconheceria de pronto que todos vivemos em regime de comunhão, segundo os princípios da afinidade.
pela afinidade, a gente não nunca está sozinho. Olha isso, pessoal. Eu não sei se a gente para pensar nisso, porque quantas vezes a gente fala, eu me sinto tão só, a gente nunca está só. Emmanuel, eu estou falando isso para a gente no livro Pensamento e Vida. Vivemos em regime de comunhão. Agora, quem são os meus melhores amigos? Os meus melhores amigos são aqueles que pensam como eu. Como eu estou pensando? A associação mora em todas as coisas, preside a todos os acontecimentos e comanda a existência de todos os seres. A gente devia colocar isso no espelho do banheiro, para a gente vigiar. Então, voltando àquele ponto que a Aline falou, né, da gente não tentar fazer a doutrina espírita ficar, ser uma coisa pesada, né, do tipo, você tem que andar direito, tem que fazer reforma íntima. Não é isso. Mas, de repente, a gente tem Emmanuel jogando uma bola de canhão dessa na mão da gente, falando que a associação mora em todas as coisas, essa sintonia está em tudo, em todos os lugares. Ela não está só no momento da reunião espírita. Ela não está só no centro espírita. Ela está em todos os lugares e preside a todos os acontecimentos. Então, as coisas que acontecem ao nosso redor, de alguma forma, estão ligadas com essa associação que a gente fez por sintonia. E comanda a existência de todos os seres. No livro dos Espíritos, na pergunta 540, eu não copiei a pergunta toda, porque é só um pedacinho. Basicamente, ele está falando que está tudo conectado. Tudo serve, que tudo se encadeia na natureza, desde o átomo primitivo até o arcanjo, que também começou por ser átomo. Admirável lei de harmonia, que o vosso acanhado espírito não pode aprender em seu conjunto. Então, por que que eu coloquei isso? Porque aquela história de que eu, a minha vida é independente do dos outros, não é verdade. Se eu estou vendo uma pessoa sofrendo e eu não faço nada, todos nós sofremos. Quando uma pessoa cai, todo mundo sofre. Então, eu fico pensando, puxa, mas aquele político, uma pessoa má, tomara que dê tudo errado para ele. Não, não é isso que eu tenho que pensar. Eu tenho que pensar, tomara que a mente dele se abra, que ele cresça, porque ele cair vai fazer todo mundo ficar pior. Isso de estar todo mundo conectado, né? Aquela história que a borboleta bate a asa lá e aqui a formiga anda para o lado diferente. Enfim, a gente entender que nós todos somos um, né? E eu acho que a geração atual tem trazido muito mais essa consciência holística, né? De que está tudo conectado, né? Em termos de climate change, em termos de social justice. Eu não posso ficar feliz quando eu sei que outro ser humano está sendo desrespeitado, maltratado, violentado, né? Ou achar natural violentarem a natureza. Quando eu sei que tudo é criação divina, que eu sei que os animais são criação divina também, né? Tá tudo encadeado. Leon Denis, no livro Grande Enigma, fala: o universo inteiro está submetido à lei de solidariedade. Os mundos nas providências do éter, os astros, que a milhares de léguas de distância entrecruzam seus raios de prata, conhecem-se, chamam-se e respondem-se. Uma força que denominamos atração os reúne através dos abismos do espaço. Então, está falando que está tudo. A gente estava falando de Terra e, de repente, Leon Denis, no livro O Grande Enigma, fala que é tudo. A gente está todo mundo conectado. Deus, Pai, de repente, lembrando a gente que está todo mundo submetido pela lei de solidariedade, né? Então, o sofrimento num planeta vai trazer sofrimento para os outros planetas também, né? E aí a gente volta a pensar nessas 20 bilhões de almas pensando sem parar, porque nós, como seres humanos, temos pensamento contínuo.
E aí a gente chega aqui, a próxima parte que a gente vai falar é sobre a concentração, que é essa nossa capacidade de repente parar de pensar, né? Quando a gente o tempo inteiro está pensando. Mas esse pensamento, que eu acho que é uma coisa importante da gente fazer essa reflexão da qualidade desse pensamento por conta da sintonia. Por conta dessa sintonia, a gente vai melhorar a acuidade da nossa percepção, né? E aí, entrando nessa última parte da conversa de hoje, que é sobre a concentração mental. Bom, o que é? Processo psíquico pelo qual a mente mantém-se focada em algo. Bom, concentrar, olhar para o centro. Sustentada pela atenção, pelo pensamento firme, por energias habilmente centradas em objetivo, objeto, atividade. Beleza, novidade para ninguém isso. Só que o meu pensamento é contínuo. E eu fico pensando, então eu tô pensando na Letícia e eu vi o brinco dela que é verde, e eu lembrei que eu ia combinar com a minha blusa verde, a blusa verde que eu comprei lá em Maceió, aí eu me lembrei da viagem quando a gente estava em... Gente, o pensamento da gente voa. E aí, de repente, a gente está aqui falando de concentração mental. E eu vou estar numa mesa, com relacionamento com pessoas que, de repente, eu não gosto. Nessa concentração, no meio de uma conversa, a Gisele está doutrinando uma entidade que a Letícia está dando psicofonia. E aí eu fico pensando, não gosto do... Se fosse eu, falava isso. Mas eu não gosto do jeito que a Gisele doutrina. Ela não podia estar falando isso para ele. Gente, o que está acontecendo nesse instante com essa conversão de energias? Ou do tipo, ai, eu não vou com a cara da Gisele. Ou, talvez pelo outro lado, eu queria conseguir falar desse jeito. Nossa, ela fala tão bem. Né? E aí eu não estou prestando atenção na ajuda que está sendo dada, mas eu estou focando na outra pessoa. A minha energia não está indo na energia de auxiliar o meu próximo, aquele espírito que está ali necessitado de ajuda, buscando ajuda naquele momento. E, ó, a coisa mais normal que tem é isso. Perdeu o foco, né? Perdeu o foco. Você está perdendo o foco. E é muito natural para a gente, porque a gente não tem que gostar de todo mundo, nem todo mundo tem que gostar da gente. Mas na hora que a gente está num trabalho mediúnico, a gente tem que se esforçar bastante. E talvez, se eu perceber, isso é importante a gente saber, se eu perceber que eu estou sendo, de alguma forma, um elemento que está trazendo aquele ruído para o rádio, do tipo, a Gisele abre a boca e eu fico pronta para subir no pescoço dela, eu tenho que procurar ajuda. Eu tenho que sair, eu falo, olha, pessoal... Não vou falar, eu não gosto da Gisele, por isso que eu não vou ficar aqui. Mas eu tenho que ter consciência que eu estou atrapalhando o trabalho. Exatamente por esse ponto que eu estou direcionando a minha energia para um lado errado. Eu estou trazendo ruído para uma reunião espírita que precisa ajudar os espíritos que estão sendo necessitados. Isso vai ser comum, porque infelizmente no centro espírita, a gente vai encontrar gente que a gente gosta e gente que a gente não gosta. Da mesma forma como na família, da mesma forma como no trabalho. Gente que a gente tem afinidade e gente que pensa diferente de nós. E aí, a gente tem que manter a nossa concentração. Do tema, então, meu tema é emitir amor, por exemplo, para aquela pessoa. Paz, amor e luz, eu posso pensar no mantra que eu quiser. E aí volta de novo a ideia dos orientais. Eu posso pensar numa prece, posso pensar no Pai Nosso, e à medida que eu estou pensando no Pai Nosso, eu infundo pensando em cada frase do Pai Nosso. Pai Nosso que está no céu. Por que que Jesus falou nosso em vez? Porque muitas vezes fala meu pai, né? Eu sou o filho. Nossa, por quê? Porque ele está lembrando que todos nós somos irmãos. Então, esse espírito que está aqui é meu irmão.
que estás nos céus. Por que céus em vez de céu? Porque ele está em todos os lugares, não é só no céu da Terra, é no céu de todos os planetas, de todos os universos. Essa é uma forma de uma meditação. Para eu parar de pensar na Gisele. Agora, isso é prática. Então, para quem faz ou já tentou fazer meditação, sabe que se você for tentar fazer meditação e falarem para você, você vai fazer 20 minutos de meditação, você não vai conseguir. Você não vai conseguir parar quieto 20 minutos. Então, o que é que a gente faz? A gente começa com 1 minuto. A gente começa com 3 minutos, com 5 minutos. E aí os pensamentos vêm, tem que botar a comida no forno. Aí a gente só observa o pensamento, deixa o pensamento passar. Essa é a técnica da meditação. Não é eu brigar com o pensamento, não é eu falar, eu não devia ter pensado no almoço. Não. Deixa o pensamento passar e volta para o momento. Esvaziar a mente ou vibrar amor. No caso de uma reunião mediúnica, no caso de um trabalho espírita, qual que é a primeira coisa que a gente faz? A gente faz a prece. Para quê? Para que a gente faça essa ligação, a sintonia. Para que a gente abra as nossas asas, basicamente, certo? No livro Além do Ego, Jack Kornfield fala o seguinte: a mente, sendo energia, pode ser concentrada como um raio laser, pode ser concentrar a energia luminosa. Acho que foi em 1997 que conseguiram tirar foto de um pensamento. Sabe qual que era? Era um raio luminoso. Então, o nosso pensamento funciona como uma luzinha de laser, que nem a gente usa para quando está dando aula. Esse raio laser vai ajudar os espíritos que estão aqui. Quando a gente está vibrando amor, quando a gente está nos entregando o nosso ectoplasma, é essa a amplitude do nosso trabalho, né? Agora, a gente vai conseguir manter essa concentração com a prática. A gente pode praticar fora? Pode praticar fora. Mas é só a prática que vai fazer a gente pensar durante 1 hora e meia como é que eu consigo ficar pensando aqui dentro sem lembrar dos problemas do lado de fora. Nesse livro do Divaldo, Intercâmbio Mediúnico, fala o seguinte: a concentração é, pois, a fixação da mente numa ideia positiva, idealista ou na repetição meditada da oração que edifica, e que, elevando o pensamento às fontes geradoras da vida, dá e recebe em reciprocidade. Sintonia. Dá e recebe em si reciprocidade. Descargas positivas de alto teor de energias santificadoras. É interessante, porque aqui ele está falando, eu comentei da oração, né, de fazer o Pai Nosso. Eu posso usar a oração como uma meditação repetida para me ajudar a focar no momento, a estar no presente. Né? Por isso que na hora do passe, quando a gente está dando passe, já me perguntaram como é que você dá o passe, o que você fica pensando? Muitas vezes eu só fico paz, amor e luz, paz, amor e luz, paz, amor e luz. Às vezes eu faço o Pai Nosso. Porque eu tenho, claro, eu tenho a minha preocupação de que minha cabeça vai devagar. Que o pensamento não para. Então você, de alguma forma, educa o seu pensamento numa área positiva. A nossa responsabilidade é enorme. Porque a gente está ingerindo pensamento o tempo inteiro. Ingerindo pensamento daqueles 20 bilhões. Não só dos que estão aqui dentro. Né? Então, essa interação que a gente escolhe ter aqui nesse momento vai significar qualidade, a boa qualidade ou a má qualidade do trabalho. A boa qualidade ou a má qualidade do trabalho vai significar a qualidade dos mentores que vão estar sendo encaminhados aqui. Por que que eu estou falando isso? Porque eu não vou pegar um juiz da Suprema Corte para dar aula para pré-primário. Eu vou mandar um juiz da Suprema Corte para dar aula em pós-graduando de Yale. Faz sentido? Se a gente quiser ter alguém com pós-doutorado para vir ficar de suporte aqui com a gente, se a gente quiser um Bezerra de Menezes,
A gente vai ter que trabalhar muito para merecer, porque eles são muito ocupados. Outra coisa que eu queria falar era sobre o poder da palavra, né? No livro Obreiros da Vida Eterna, no capítulo 2, deixa eu ver se eu trouxe aqui. Ah, eu trouxe. Eu peguei aqui um trecho do capítulo 2. É, a palavra dita, seu tempo é maçã de ouro, em cesto de prata. Olha só, eu sublinhei algumas coisas aqui do Obreiros. É lamentável se dê tão escassa atenção na terra ao poder do verbo atualmente tão desmoralizado entre os homens. Nas mais respeitáveis instituições do mundo carnal, segundo informes fidedignos das autoridades que nos regem, a metade do tempo é dispendida inutilmente através de conversações ociosas e inoportunas. Isso referindo-nos somente às mais respeitáveis. Quer dizer, metade das conversas são lixo. As que são boas. Não se precatam nossos irmãos em humanidade de que o verbo está criando imagens vivas que se desenvolvem no terreno mental, a que são projetadas, produzindo consequências boas ou más segundo a sua origem. Quando eu falo para Letícia, vai dar tudo certo, Letícia. Fica tranquila, vai dar tudo certo. Eu tô curando. Eu tô curando a ansiedade da Letícia. Eu tô vibrando para que dê tudo certo para a Letícia. Essas formas naturalmente vivem e proliferam. E considerando-se a inferioridade dos desejos e aspirações das criaturas humanas, semelhantes criações temporárias não se destinam senão a serviços destruidores através de atritos formidáveis, se bem invisíveis. Se bem que invisíveis. Então, quer dizer, eu uso mal a minha palavra durante a semana toda. Aí aqui eu fico falando, tem paciência, meu irmão, perdoa. Ele não sabia o que ele estava fazendo. Mas aí toda aquela criação mental da semana inteira vem junto comigo, dentro da minha mochila, tá ali, ó. Aí, o espírito que está sendo ajudado aqui vai para casa junto comigo e vai ver toda a malinha que eu tenho, tudo que está dentro da minha malinha lá em casa. Aí volta aqui na semana seguinte e fala assim, escuta, você me falou aquele monte de coisa, mas você está fazendo tudo de diferente. A gente tem que ter essa noção que as nossas palavras, parece aquelas etiquetas de caminhão, tem poder, né? As nossas palavras têm poder. Eu acho que é essa a mensagem. O que a gente estiver falando aqui é importante. Dentro do centro. A ausência de qualquer palavra menos digna e a presença contínua de fatores verbais edificantes facilitam a elaboração de forças sutis, nas quais os orientadores divinos encontram acessórios para se adaptarem de algum modo às nossas necessidades de edificação comum. Pensando no nosso lar, a diferença de um lar onde as pessoas falam com respeito, com amor, com dignidade, um outro lar em que as pessoas usam palavras chulas, que se desrespeitam, que falam palavrão. A matéria mental, as formas de pensamento que vão estar em cada uma dessas casas vai ser completamente diferente. A matéria mental, quando a gente chegar aqui no centro, a gente tem que prestar atenção naquilo que a gente está falando, antes e depois do trabalho. É esse o ponto. Antes, durante e depois do trabalho. Né? No livro dos médiuns, o item 331 é muito bom. Aí ele fala aquilo que eu já comentei com vocês. A reunião é um ser coletivo, cujas qualidades e propriedades são a resultante da dos seus membros e formam como que um feixe. Então, a qualidade não depende só da Letícia, não depende só da Gisele, não depende só da Ana. Depende de todos nós juntos. Ora, esse feixe, tanto mais força terá, quanto mais homogêneo for. Desde que o espírito é, de certo modo, atingido pelo pensamento, como nós somos pela voz, 20 pessoas,
unindo-se com a mesma intenção, terão necessariamente mais forças do que uma só. Mas, a fim de que todos esses pensamentos concorram para o mesmo fim, preciso é que vibrem em uníssono, que se confundam, por assim dizer, em um só, o que não pode dar-se sem a concentração. Olha só. Meu pensamento foi longe, mas eu lembrei de um dia que a gente estava no culto da Evangelho do Lar. A gente era criança, eu e minha irmã, a gente tem 2 anos de diferença, e minha mãe falou assim para a gente: quebra esse lápis. Aí a gente ainda olhou uma para a cara da outra, né? Do tipo, a gente está fazendo errado. Minha mãe falou: não, pode quebrar. Eu quebrei o meu, minha irmã quebrou o dela. Ela deu um montão de lápis para a gente. Agora, quebra o lápis agora. A gente não conseguiu quebrar. Então, é exatamente isso que você está falando, da força do pensamento. É um feixe. E quando está junto, realmente tem muito poder. Isso quando, até quando a gente fala, né? A importância de vir ao centro espírita. Isso é o feixe. Né? Essa criação dessa matéria mental, ela vai impregnando a sala, ela vai fortalecendo não só a gente, mas a instituição e também os espíritos que estão sendo auxiliados por essa instituição que a gente não conhece, né? Então, resumindo, a reunião é um ser coletivo e não depende de uma pessoa. A gente não pode falar, não, mas se a Letícia está lá, está tudo bem. Não, a responsabilidade é de todos nós. Aí Kardec continua: a reunião mediúnica será um reflexo do que fazemos do lado de fora, no nosso dia a dia. Por quê? Porque a gente traz todas essas formas, pensamento, toda a nossa sintonia impregnada junto conosco, né? E muitas vezes a gente chega no trabalho e a gente é mais um ser para dar trabalho do que qualquer outra coisa. As nossas qualidades vão refletir a qualidade da reunião mediúnica. Quanto mais elevado tiver o meu pensamento, melhor vai ser a qualidade. Isso de ter afinidade, fraternidade entre os membros. E, de novo, a gente sabe que isso é difícil, porque nem sempre a gente encontra ou convive com pessoas que a gente tem afinidade, né? Necessidade de estudo, disciplina, comprometimento e amor ao próximo. Então, aqui é escola, né? São os mesmos deveres. Voltando no livro que foi psicografado pelo Divaldo do João Cleofas. A média que resulta das fixações mentais, a média, então de novo ele está falando do feixe, das fixações mentais dos membros que constituem o esforço da sessão mediúnica, oferece os recursos para as realizações programadas. Então a Letícia veio super bem preparada, mas eu vim saindo do lixão. Eles vão tirar a média. Infelizmente. A concentração individual, portanto, é de alta relevância, porque a mente que sintoniza com as ideias superiores vibra em frequências elevadas. E, de novo, não tem como eu passar por aquela porta e eu mudar minha sintonia. É que nem eu tentar correr maratona. A Letícia está treinando para maratona. Se eu tentar correr amanhã com ela, ela vai correr 10 quilômetros, eu não vou conseguir. Eu vou correr 500 metros ou eu vou ficar sem ar. Porque isso é prática. É trabalho diário. No livro Os Mensageiros, acho que eu não trouxe, Aniceto. Boa concentração exige vida reta, para que o nosso pensamento se congreguem uns aos outros, fornecendo o potencial de nobre união para o bem. É indispensável trabalho preparatório de atividades mentais na meditação de ordem superior. Atitude íntima de relaxamento, nesse caso que ele está querendo é descaso, né? Então, se eu avacalhar ante as lições evangélicas recebidas, não pode conferir ao crente ou cooperador a concentração de forças espirituais no serviço de elevação, tão só porque este se entregue apenas por alguns minutos na semana aos pensamentos compulsórios de amor cristão. Então, tá aí Aniceto dando o beliscão na gente de novo. Não adianta eu querer ser boazinha 90 minutos por semana. Esse pensamento cristão, essa concentração nos pensamentos positivos, ela tem que ser construída paulatinamente todo o tempo, né? E
em termos de estágios de concentração, como é que a gente faz para concentrar? Tem essa parte do relaxamento, né? Então, a gente chega aqui e tenta, a gente fala, respira fundo, né? Inspira, expira mais tempo do que inspira. Então, a gente está soltando a nossa ansiedade, está tentando acalmar. Toda vez que a gente inspira menos tempo e expira mais tempo, a gente está acalmando o nosso corpo. Quando a gente faz o contrário, a gente está energizando o nosso corpo. Então, se eu estiver cansado, eu tenho que inspirar mais e expirar menos. O segundo aspecto, essa abstração. Então, eu deixar para o lado de fora as coisas do mundo de fora, né? Então, eu tentar me desligar do que aconteceu. Agora eu estou no presente. Interiorização. Fazer esse silêncio interior. Também desligar de pensamento, sentimento, de tudo que possa estar acontecendo. E aí, o que a gente faz? A gente se liga com Deus. Então, chama o anjo da guarda. Se conecta com o mentor. E aí, a gente fixa a nossa atenção especificamente no objetivo da reunião. Isso vai continuar durante 90 minutos? Não, não vai. Porque a nossa mediunidade vai pular de um lado para outro. Não, mediunidade não. O nosso pensamento vai pular de um lado para outro. E aí a gente olha para aquele pensamento e a gente deixa ele passar. E a gente volta a fixar, a concentrar no momento, aquilo que a gente precisa concentrar. Aquietar a mente. Nesse ponto, a mente se aquieta, no caso dos médios, oferece espaço para sintonia mental com o espírito que irá transmitir a comunicação. Quando a gente esvazia a mente, é quando a gente escuta o espírito que está querendo falar. Né? Às vezes, a gente pode sentir algum tipo de percepção. Calor, ou frio, enfim. Alguém colocando a mão na gente, uma pressão. Às vezes é só, a gente esvazia a mente, a gente escuta alguém falando alguma coisa. Esse alguém falando alguma coisa é o espírito que é da passagem. Né? Então, para terminar a aula de hoje, que a gente já falou várias vezes, a reunião mediúnica não começa a hora que a gente entra no centro. Né? A fraternidade entre os trabalhadores é fundamental para que a gente consiga ter uma reunião homogênea e de uma performance boa, né? Para a gente prestar atenção nos nossos atos, nas nossas palavras, nos nossos pensamentos. E o nosso equilíbrio mental é proporcional à qualidade da nossa concentração. Isso é óbvio, né? Uma pessoa que está desequilibrada mentalmente não vai conseguir ficar parada, né? A gente sabe disso, né? Então, isso é mais um sinal de alerta para a gente trabalhar o nosso equilíbrio mental. Era isso que eu tinha para falar para vocês hoje. Eu sei que a aula foi muito longa e eu peço desculpas. Alguém quer fazer alguma pergunta? Ana, tem uma pergunta. Uhum. Fiquei pensando durante vários momentos assim, das suas explicações sobre o início da reunião mediúnica. Como é que você falou? Ah, chegar um tempo antes, ali uns 15 minutos antes, para que comece essa harmonização do grupo, e eu fiquei pensando nisso, assim, qual que seria o ideal para esses 15 minutos? Então, a gente entra no centro, faz uma saudação ali, né, de cada um, mas uma saudação seria uma saudação mais sutil, fraterna, mais sutil, né, porque, né, você já falou isso várias vezes, ali é um hospital, então, né, as pessoas que vão ser atendidas, os espíritos já estão ali. Então, seria isso, e aí se mantém em oração naquele período todo, e não ter uma conversação. Não, e é muito comum a gente chegar no centro, e aí eu não vi você a semana inteira, eu tô com saudade de você, eu gosto de você, eu quero saber como é que foi a aula de balé da sua filha, como é que foi o campeonato de futebol do seu filho. Aquela hora não é a hora. Você pode falar isso depois. Depois que acabou o trabalho, tudo, aí conversa. Mas o lugar já está preparado, já está higienizado. A gente já viu pela aula que a Lúcia deu de todos os aparelhos que eles usaram para desinfetar tudo. Né? E aí eles vão precisar da qualidade dos nossos pensamentos para, por exemplo, plasmar aqueles outros instrumentos, tipo as telas mentais, ou
ou espelhos para os espíritos conseguirem se ver e conseguirem entender o que está acontecendo com eles. E se eu chegar bombardeando conversas que não são ruins, mas elas não agregam, eu vou estar complicando, vou estar sujando esse ambiente já higienizado, esterilizado. Acho que esterilizado é melhor do que higienizado. Sim. E aí eu fiquei até pensando, assim, às vezes dependendo da... Que nem você falou, não são histórias ruins, nada Isso. disso, mas assim... Mas coisa do dia a dia acaba, né, atrapalhando essa sintonia, aquela, o início dessa concentração, né? Porque você vai ficar com aquela história fresca na cabeça. Fiquei pensando nisso. Você vê, é o pensamento, né? As formas de pensamento vão estar impregnando na parede, né? Isso. Você vê, Elaine, que isso tem tanta lógica que quando você está assistindo um casamento, você fica calada. Quando você está num velório, você não fica jogando conversa fora, né? Tem gente que, despreparada, sem educação, que conversa. Mas o lugar ali seria de recolhimento, de prece, em benefício de quem desencarnou. Um médico está operando, está realizando um trabalho que exige concentração, eles ficam em silêncio, não tem confusão lá dentro, né? Assim, falam tudo o que tiver relacionado com o trabalho. E no, na assistência espiritual, a mesma coisa. Você falou muito bem, cumprimentar simplesmente, fraternalmente os amigos, sentar na cadeirinha e ficar. Não precisa ficar rezando o tempo todo. Nós não sabemos que a doutrina ensina que o silêncio é uma prece? Né? Então, ficar quietinha, que bom que eu estou aqui, que bom que eu estou tendo essa oportunidade de participar desse trabalho. Enfim. É o ideal. Eu levava um livrinho, um livro espírita, e ficava sentadinha lendo. Na federação eles distribuem aquelas mensagens avulsas, né? Porque às vezes esses 15 minutos é muito fácil você devagar. Você não está pensando, não tem um objetivo ainda para concentrar, né? É. Um livrinho ajuda. Manuel, Lúcia, querem comentar alguma coisa da aula? Manuel? Cadê o Manuel? Está no mudo. Peraí. Eu já comentei. Desculpa, tá? Não estava conseguindo aqui desativar o mudo. Não, eu acho que a explicação foi completa, né? E essa questão da concentração, é claro que é difícil, né? Você, por exemplo, você já sair de casa já, de uma certa forma, sintonizando com o trabalho, você está focado naquilo, né? Mas, no meio do caminho, você precisa prestar atenção no que está acontecendo. Se você vai de carro, né, você tem que prestar atenção e tudo. Mas é isso mesmo, certo? É isso, é chegar antes e já ir, às vezes, para uma salinha, onde aquela sala, né, que o médium fica antes de entrar, como... Era na federação, no tempo que eu não sou médium, né, não. Trabalhava só no P1, P2, mas eu me lembro que chegava lá, você ficava antes numa sala onde você se sentava e ficava esperando o horário de começar o trabalho. Então, é isso, é uma questão até muito simples. Agora, é difícil, realmente, quem vive numa cidade grande, né? Está sempre bombardeado por uma série de ruídos de toda a ordem, e a gente mesmo, na vida da gente, em família, às vezes tem alguma situação que faz com que a gente fique mais alienado, né, da realidade, mas a gente tem que se preparar dessa forma mesmo, né? Tem que, porque senão a gente é uma antena...
mantendo ligado o tempo inteiro. Se você não procura praticar essa concentração, realmente fica difícil, né? Principalmente quem é médium. Eu não sou, né? Mas para quem é, quem vai, digamos, trabalhar a mediunidade, né? É fundamental isso, né? Então, basicamente, era só o que eu tinha para acrescentar aí. Obrigada. Mas alguém quer comentar alguma coisa? Obrigada, Théo. Continuando o anexo, né, que a gente sempre fala, tem o item 3.6, que é o apoio ao médium principiante, a mediunidade de efeitos patentes e a mediunidade sem efeitos patentes. Né? A gente sabe que para alguns essa mediunidade da psicofonia, da psicografia, vai ser muito mais natural, mas a gente tem que lembrar que todos nós somos médiuns, né? Que aquela pessoa que se coloca no papel de um doutrinador tem uma responsabilidade de um esclarecedor, tem uma responsabilidade muito grande. Lembrando aí o poder dessas palavras, né? O cuidado com o que vai estar falando, mas principalmente o sentimento que está sendo colocado. E a gente, muitas vezes, durante esse esclarecimento, a gente está sendo instrumento do mentor também. Então, aquelas palavras que a gente está usando são medicamento para que aquele indivíduo seja ajudado e libertado do sofrimento deles, né? Então, que a gente não esquecer disso. Que muitas vezes a pessoa que é o médium de esclarecimento acha que é menos importante do que o médium que está dando passividade. Isso não é verdade. A gente já viu que todos os componentes são fundamentais, que é como se fosse um feixe, mas para o esclarecedor que está usando a palavra, a gente já viu o poder da palavra, a importância que isso tem, né? Como medicamento e cura daquele que está sendo ajudado, tá? Mais algum comentário? Elaine, alguma dúvida? Então, tá bom. Então, para a semana que vem, quem vai dar aula é o Manuel. Eu vou pedir para vocês, por favor, lerem o item 4 do anexo, que é orientações retiradas do livro dos médiuns, e responder todas as perguntas que estão lá. E aí o Manuel vai dar aula e aí ele revisa com vocês. Não é só a leitura do capítulo. São bastante perguntas. São 8 perguntas, tá bem? Para vocês refletirem. Está na página 230 do livro. Tá? Então, vou fazer agora a parte prática com as meninas. E boa noite para vocês. Que Jesus esteja com todos. E a gente... Semana que vem é a última aula da gente desse semestre, tá bom? Okay. Boa noite, meus queridos. Boa semana. Boa noite, obrigada. Tchau.